Acho que é... Não, esqueci o nome. Cebolinha. E a hora Pronobis. Vou pegar esses daqui de baixo. Ó, tem espinha. Tem uns bichinhos comigo aqui, ó. Hora Pronobis. Tomatinho. E o pimentãozinho miniatura. Vai tudo pra panela. A gente vai fazer uma saladinha natural com orgânicos que eu planto.